Eu lá, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que vocês estiverem assistindo esse vídeo. Mais um vídeo aqui mostrando um produto, infelizmente, que esse aqui eu vou ter que falar, não presta, não presta. Eu fui muito pela, assim, eu tenho outros produtos da Corsair, eu tenho a minha fonte é da Corsair, ela tá aí muitos anos comigo, tá? A fonte que eu tenho, uma 750. Eu tenho uma o cooler d'água, ele tá dando problema, mas depois de muitos anos, acho que deve ter, sei lá, 4 anos que eu tenho ele, tá dando um probleminha na bomba, mas durou. E esse teclado aqui, desde o começo, decepção, só decepção. Esse K68 aqui, ó. Eu comprei ele já, o primeiro que eu comprei, ele veio com as teclas soltando. Pegava, começava a digitar, tava digitando aqui, a tecla ia e soltava. Aqui, ó. Igual esse aqui, ó. Viu? Ele pula. No pulo de volta dele, ele faz. Ela solta. Você tá digitando aqui uma coisa meio rápida, que a gente não vai digitar aqui rapidão. O que ele faz? A tecla solta. Imagina você tá. É um teclado que eu comprei para jogar. Você compra um teclado e na hora que você tá digitando aqui o W correndo para um lado para o outro, pá, a tecla solta. Então assim. Olha esses control aqui, ó, que normalmente é muito fraco, muito frágil, o encaixe péssimo, o encaixe péssimo, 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 é frágil. Aí eu troquei um control, coloquei no outro, aqui também, vocês podem ver, fraco. A tecla aqui, ó, eu vou mostrar pra vocês o tanto que, só de, ó, solta, ó, solta, viu? Solta. Todas, ó. Isso aqui é um teclado de qualidade, pessoal? Um teclado de qualidade? Não é um teclado de qualidade. Olha só o desgaste. E não foi muito tempo de uso, não. Olha só esse desgaste aqui. Ele tá sujo, né? Teclado normal das pessoas. Mas isso aqui é um teclado compatível com essa marca? O que se diz dessa marca? Eu paguei nela numa promoção. Uma promoção que eu peguei. Eu paguei R$ 600 nesse teclado. R$ 600 preço de nota. E eu tô mandando, esse é o segundo do mesmo modelo que enviaram para mim e os mesmos problemas, com agravantes, porque quebraram. Eu entrei em contato com a RMA, o que eles quiseram fazer? Eles estavam querendo enviar peças. Como é que eles vão enviar essas peças aqui? Eu não quero esse produto mais. Eu quero que eles troquem por um produto, ou me devolvam o dinheiro, me ressarçam um dinheiro corrigido, ou me dê um produto que realmente faça jus ao nome Corsair. Isso aqui pra mim é uma falta de respeito, assim, é uma dor de cabeça pra quem eu fico sem teclado, eu tenho que pegar um teclado antigo, velho, que assim, ruim, até resolver. E eles têm um prazo aí. Infelizmente, é minha insatisfação com esse. Esse modelo aqui específico, eu não posso falar por outros, mas esse modelo específico aqui, o K68, ele não presta.